O som das letras, aos sábados entre as 17 e as 19 horas com Ana Cristina Pinto. O som das letras, porque há livros que nos ficam no ouvido. E pronto, agora sim, já cá estamos outra vez depois de mais um tema musical a passar nesta primeira hora do Som das Letras. Temos então o prazer de ter connosco uma convidada muito especial que nos vai falar sobre um projeto igualmente especial, a Mala de Histórias. E o que é a Mala de Histórias? Eu tenho a certeza que aí desse lado devem estar a perguntar se há alguém que anda com histórias dentro de uma mala a percorrer talvez as escolas deste país ou da região oeste, quem sabe, mas não. Mala de Histórias é bem mais do que isso. E para nos falar sobre este projeto, a guida Bruno Pereira Monteiro é a pessoa indicada para nos falar sobre ele. Muito obrigada por ter vindo ao Som das Letras. Eu começaria exatamente por lhe perguntar como é que começou este projeto da Mala de Histórias? Ora, boa tarde, Ana. Muito obrigada por este convite, estou muito contente e fico surpreendida pelo caminho que Mala de Histórias tem tido ao longo destes tempos, sobretudo destes últimos 2 anos. Então, como é que começa esta ideia da Mala de Histórias? Eu sou bibliotecária por formação, gosto de histórias, gosto da leitura, dos livros e sempre pensei que quando tivesse mais tempo disponível e alguma forma de o fazer, que me dedicaria a percorrer escolas, museus, bibliotecas com histórias, levando até aos mais pequeninos esta noção de que é tão importante ler, conhecer outras realidades e tudo aquilo que os livros nos pode trazer. Então, a partir daí, lá vem a reforma, aquela reforma antecipada que nem sempre estamos a contar, mas que surgiu e estamos a falar já há uns 5 anos, a ideia começa a amadurecer, fui fazendo outras coisas e quando dou conta, na verdade, pensei que com os meus netos tive também essa noção que era muito importante trazer noções básicas de vida como solidariedade, cidadania ativa, partilha, conceito de família, inclusivamente a história das novas famílias e que talvez fizesse algum sentido dar um pouco do meu tempo e da minha disponibilidade numa atividade completamente voluntária, mas muito apaixonada, e criei esta Mala de Histórias, que é uma mala que eu costumo dizer que transporta não só livros, mas sonhos. Fiz alguns contactos com museus, e falo por museus porque eu trabalhei durante 25 anos no Museu do Teatro e, portanto, seria a minha área de conforto, seriam, na verdade, os museus. Falei deste projeto com alguns bibliotecários de museus, de bibliotecas, e comecei a pensar fazer isto mesmo, ir junto dos mais pequenos e das famílias, falar de livros, mas sobretudo criar histórias. Mala de Histórias, eu costumo dizer que é escrita com E e S, não é porque esteja mal escrita, mas é porque normalmente as histórias que eu levo não são as histórias tradicionais, a história do HI, nem a história de Portugal, do H grande, será a história que é criada e inventada ao decorrer do conto, no decorrer do mesmo, por vezes começamos a contar uma história que depois termina da forma mais inusitada possível. Mas então há aí também um exercício de improvisação muito grande, Ana. Normalmente, quando as escolas, e agora sim, muitos jardins de infância, porque ao longo deste tempo a Mala foi criando o seu caminho e algum conhecimento junto às escolas, e já são bastantes os jardins de infância que nos pedem a nossa participação e dizem, é dia da criança, gostaríamos de um tema que tenha a ver com jardinagem. Portanto, consoante o tema, nós fazemos a história e adaptámo-la ao momento. A base é sempre o livro. Eu costumo dizer sempre que o suporte livre tem de lá estar, que é a parte mais, para mim,
e o meu trabalho foi sempre este, os livros e a leitura. Acho que é importante nesta época do digital e dos computadores e dos tablets. Portanto, o suporte livro acho que é muito importante as crianças terem a noção logo de pequeninas do que é o livro enquanto objeto. O livro de pano, o livro de banho. Porque ao estar a tomar banho um pequenino e folhear, parecendo que não, está a ter a noção do que são as folhas, do que são as páginas do livro, o que são as cores, o movimento que toma. Depois, mais tarde, quando digo o livro de pano, provavelmente porque a mãe ou o pai ou quem quer que conte uma historinha à noite faz focar naquele livro que é molinho, e ele até pode adormecer sobre o livro. E este caminho faz com que ele veja o livro exatamente como um amigo, como um brinquedo que até é interessante. E sentes a parte das crianças, especialmente das crianças, porque também podíamos dizer o mesmo em relação aos mais velhos, que se vão afastando cada vez mais da leitura, infelizmente, mas os mais pequenos adaptam-se bem a esta leitura mais tradicional, em vez de agarrarem num tablet um livro? Eu penso que sim. Ana, não consigo, e daí eu dizer que são as leituras encenadas. Eu não leio a história como uma fiadeira de histórias, não pego no livro e toco a ler para ali fora. Normalmente eu tenho sempre, suporte o livro, sempre, como falei, mas tenho sempre um teatrinho de fantoches, e portanto eu faço a encenação através dos fantoches. Quando não tenho, tenho parceria com uma quinta pedagógica, que é, passando a publicidade, mas que é de um casal amigo que regressaram de França e que tem uma visão sobre, olha, cidadania e ambiente muito coerente e muito sustentada. E muitas vezes eu recorro, por exemplo, ao poder das fábulas, e se levo uma história em que entram uns coelhinhos, eu levo os coelhinhos a vivo e a cores. E então é muito engraçado, porque lá está, é muito mais fácil contar uma história que os personagens sejam os coelhos e que estejam lá os próprios dos coelhinhos, e que as crianças começam a estar a poder tocar, alguns com receio, outros com menos receio. Muitas vezes eu conto a história e eles têm o coelhinho na mão, ou o patinho, bebê, depende também dos animais que estão na quinta, ou um gatinho, o que houver. Portanto, há sempre mais qualquer coisa do que o livro. Outras vezes é unicamente uma arca cheia de adereços carnavalescos, chamemos-lhe assim, em que eu convido os meninos, quem quer vestir este personagem, eu vou precisar de um padeiro, eu vou precisar de um mágico, e eles vestem, eles criam o seu personagem, não sou eu que digo, olha, fica bem aquela saia com aquele chapéu. E portanto, dando asas a esta criatividade, eu penso que eles sentem-se partes integrantes da história, e são eles que a passam a construir. Daí eu dizer que são histórias. Eu começo a contar a história, tive este final de semana, neste domingo que passou, num evento, numa feira ao ar livre, em que levei uma história que é Eu Gosto de Ti Assim. A história, no fundo, não é mais do que a história da carochinha, mas contada de forma diferente. Não será aquela carochinha tradicional que está à janela, quer casar, mas será uma carochinha que está triste, que não tem amigos, está ali à janela, quer um amigo a toda a força. E os amigos que passam, acaba por ser um burro também, um menino que não é muito inteligente e que será muito burro. E burro porquê? Porque diz, não quer casar contigo, tu és uma caixa de óculos. E ela fica ofendida, não se trata assim as pessoas. E vem outro e diz, eu também não quero casar contigo porque tu és uma gordalhufa, és gorda. E portanto, através disto, nós conseguimos tratar aqui várias situações que depois vamos falar às vezes mais tarde, que acontecem, e existe quase como um bullying, não se pode ser gordo. Sensibilizar para a diferença, não é? Para a diferença, não é? E a brincar se vai aprendendo, tal como eu costumo dizer aos pequeninos. Ora, se eu estiver a contar aquela história ali, pronto, e lá estava a menina, não tinha amigos, estava à janela, não tem graça nenhuma. Mas se eu puser uma carochinha, uma menina vestida de carochinha, tal como se fosse uma carochinha, num teatrinho de fantoches à janelinha, e os outros meninos já vestidos por eles é que fazem o seu personagem, eu vou contando a história, eles vão tanto com muita atenção para saber quando é que hão de entrar. Pois. Não é? E só a necessidade
ficar bem. E Portanto, também tem que haver criatividade da vossa parte para fazer com que os meninos fiquem atentos, não é? Captar a atenção deles. E neste evento, que eu estava com tanto receio, porque, como digo, era um evento ao ar livre, era um evento com muitos apelos exteriores, havia música, era uma feira, era um festival. O que eu notei é que as crianças, as que estavam dentro a fazer parte da história, estavam muito interessadas, as que não estavam já ajudavam, porque faltava um chapéu e já se levantavam e já iam dar o chapéu. Depois houve uma oficina de fantoches, através de uma colher de pau, criar o seu fantoche. Já estavam pais e avós também a perceber que era fácil com uma colher de pau fazer um fantoche e daqui passa-se uma tarde agradável, a história ficou lá. Ficaram alguns valores, neste caso, a diferença, que é uma coisa que nos preocupa a todos, não é? Os miúdos cada vez mais têm a noção que têm que ser todos iguais, uma coisa, vive-se com isto, o terem vestido todas as mesmas cores, os cabelos esticados, e portanto, às vezes é muito engraçado perceber-se a diferença, cria um mundo mais colorido e depois leva para outros caminhos. Mas, qualquer das maneiras, isto para dizer que a mala de histórias tem esta preocupação e as escolhas dos textos normalmente vão sempre armadilhados, como eu digo. Com uma lição, com uma moral, não é? Sim, não será a moral tradicional da história, não é? Sermos todos iguais e bonzinhos e boas, mas sobretudo isso, sermos felizes, criarmos meninos felizes, que olhem o outro como igual, que tentem não estranhar a diferença e que convivam com elas de uma forma natural. As histórias têm este encantamento. É muito agradável, Ana, e não vou alongar-me mais só aqui neste espaço, mas o que eu tenho visto é que tenho aberto com a minha mala de histórias muitos corações a muitas famílias. Comecei a fazer uns chorões de leitura ainda no museu, uns chorões à uma sexta-feira à noite, em que as pessoas, e que eu convidava as famílias, é tudo gratuito, isto são atividades gratuitas, em que eu convidava as famílias para irem assistir uma peça encenada ao museu, a uma sala de um museu de uma localidade aqui perto. E as crianças ouviam, isto era dito na escola, e as famílias apareciam à noite vestidas, encasacadas, um bocado cerimoniosas, que iam assistir a um espetáculo. Eu dizia, então as almofadas podem sentar no chão. Ora, sentar no chão não, porque as pessoas até iam tão bem arranjadas, as pessoas estavam... gostaria só de dizer que, passado algum tempo, às sextas-feiras, se eu não podia ir, ou se o museu tinha outra atividade e não podíamos estar porque eram num sótão e ter a mala de histórias, já me perguntavam, então, esta semana não houve mala de histórias e eu gostava de lá ir, e já eram os adultos. E, portanto, eu penso que é um caminho de aproximação também às famílias. Eu percebo que cada vez é mais difícil, o tempo é curto, as pessoas trabalham, chegam à noite, querem despachar rapidamente os banhos, o jantar e a caminha dos meninos, e que o tempo para as histórias não é grande. Digo sempre isto, um bocadinho que seja, não precisam contar a história até ao fim, mas aquele bocadinho em que o pai, a mãe, a avó, quem quer que seja, que se encosta à criança com o livro na mão, aquele cheirinho de mãe ou de avó ou de tio, aquele conforto, a voz, é tão importante e cria elos tão importantes que eu acho que não os desperdicem. Já deixei de ser criança e tu dormes à lareira, ainda sinto a minha estrela nos teus caracóis. Os teus olhos foram esperança, os meus olhos girassóis. Fomos onde a vista alcança da nossa janela. Já deixei de ser criança e tu dormes à lareira, ainda sinto a minha estrela nos teus caracóis. O som das letras, aos sábados entre as 17 e as 19 horas com Ana Cristina Pinto. O som das letras, porque há livros que nos ficam no ouvido.